Informação suficiente, não devo comentar. Pennies from heaven, you'll find your fortune falling all over town. Be sure that your umbrella is upside down. Que vivemos, entendo que não devo comentar nem fazer declarações sobre matérias com conotações político-partidárias. Lost them on that very thing now, won't we? It's frightfully cold. Now I must keep buttoned up and stay close together. What have I done? It is a cruel joke. To have left our lives in Dorchester. For this? We've never shrunk from danger or hardship. We've always met it head on. Brincadeiras, ok? Brincadeiras, é. É uma pessoa que se irrita com facilidade, é uma pessoa que não tem sentido de humor. Do procurador de Aveiro e do juiz de instrução criminal, ambos sustentavam que existiam indícios da prática de um crime de atentado ao Estado de Direito. Se alguém puder provar que eu recebi um euro do grupo, é tomando para o resto da vida. Este instituição de Aveiro, que autorizou e validou a gravação e transcrição das escutas e ordenou a destruição de todos os separuntes. O Parlamento Europeu é uma realidade secundária, longínqua, uma questão menor. É um órgão sem relevância e que só remotamente poderá afetar a vida dos cidadãos. Na rua estou para aí há 20 anos. Summer has come and passed, the innocent can never last. Wake me up, wake me up.
September ends. Like my father's come to pass, 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends. Here comes the rain again, falling from the stars, drenched in my pain again, becoming who we are. O exemplo deve vir de cima. Essas conversas são conversas privadas. São conversas que fazem parte da reserva da minha vida privada que eu tive com um amigo. Os despachos do procurador e do juiz de instrução revelados pelo Sol desenham o alegado plano para controlar a comunicação social. À cabeça está a compra da TVI aos espanhóis da Prisa. O administrador da PT, Rui Pedro Soares, é citado pelo jornal como tendo dito, numa conversa telefónica com Paulo Penedos, que o objetivo era comprar 30% da mídia capital, que controla a TVI, por 90 milhões de euros. Também o jornal público mudaria de proprietário. Outro alvo seria todo o grupo Cofina, dono do Correio da Manhã e do Record, entre outros. Na transcrição feita pelo Sol das alegadas escutas, nunca são referidos os compradores nestes casos. Mas é o mesmo advogado da PT e militante do PS, Paulo Penedos, quem explica, noutra conversa telefónica, que o dono da Cofina, Paulo Fernandes, terá pedido 140 milhões para começar a conversar. Finalmente, as rádios detidas pelos espanhóis da Prisa mudariam de dono. Neste caso, é o administrador da PT, Rui Pedro Soares, quem é escutado a referir que as rádios iriam ser compradas pela Ongoing, empresa controlada por Nuno Vasconcelos e Rafael Mora, e pelo genro do Presidente da República, o empresário Luís Montes. Bom, e obviamente que isto visto assim é angustiante, e... Vice-governadores ou administradores que beneficiaram delas. Agora, sobre a questão mais fundamental. Pois é. Mas é uma operação insensata, Sr. Governador. Ou seja, ponhamos as coisas em pratos limpos. Inícios por falões de voyeurismo que surgia em momentos determinados, procurando criar inibições e que... O problema, Sr. Governador, é que não há voyeurismo nenhum. De uma vida inteira, por mês, faz parte das regras que estabelecemos para a transparência da vida pública. E, portanto, isso não inibe nada. Não inibe rigorosamente nada. Há aqui uns bastardos na comunicação social do continente. Eu digo bastardos para não ter que lhes chamar filhos da puta. É desta matéria-prima que se fazem os sonhos. É o clima do reconhecimento de que as pessoas passaram a perceber que o Brasil é deles. Depois, quando eu fiz com os moradores de rua, o discurso deles do que era, presidente, nós não queremos reivindicar nada. E a certeza que cada um de vós dará o seu melhor para um país mais justo. Um país com a democracia mais consolidada. Boa noite, eu sou Manuel Maraguedes e este é o Jornal Nacional de Sexta. There's a song. It's like in a song. Pardon? Hey, tell the truth, songs do. Please. So it was planned that they would vanish now and then. And you must pay before you get them back again. É desta matéria-prima que se fazem os sonhos. As coisas estão acontecendo, ou seja, é como se você tivesse passado o tempo inteiro plantando, sabe, um monte de gente olhando a tua roça e dizendo, não vai dar nada, não vai dar nada. Isso aqui o cara não sabe plantar. Esse cara é um metalúrgico. Isso...